そうそう、いらない、いらないもん。いる。もっと？はい。冷たいみたい。これ冷たいでしょ？もうこれ。何個食べた？もう全部食べた？まだない？うん、うん。あ、ビスは？あ、やめ。もっと？まあ、わかんない。おいしいもん、おいしいもん。これで割り切れよ。カボ。Pode sair? Mô, pega aí. Tá atrapalhando aqui na frente. Oh, o cara do estacionamento foi embora. Então, o pessoal aqui... Aí os outros carros que entrou agora não pagou, mô. É. Balança, né? É. É que vai chover agora também. Mas o cara já, ele foi embora mesmo, porque ele fez o... Carregou um monte de mala dentro do carro. Tá ruim. Yoru wa yuki da ne. Sugoi. So da ne. Olha, amor. Oh, amor, aqui acho que deu problema. Colocaram lona, casa velha. Ora. Sugoi. Ora, mite. Abunai essa aqui, ó. あれが古い屋根や、あれが古いね、上の。友達が大好き。いせんなわびね、大丈夫。Pensão aqui, amor. Papá, bebia tudo, né? Pensão. Tá devagar. Tô devagar, amor. Não, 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 a correia é melhor porque a corrente faz muito barulho, irmão. Ali, irmão, tá melhor. Vai ter que comprar a correia e usar com esse pneu. É. これ見て、すごいね、危ないよ。もしなんか夜時は寝てるわ、これバーン。あ、コンクリートみたいね。Parece que de concreto。怖い怖い。Aí vem pra esses lugar só com pneu, mo. Aí quando começa o gelo, aí para e põe a correia, né?弱い建物は危ないね。そう。このところ住みたくないね。やばいやばい。あ、もうこれ aqui que nós escorregou。これ見て、かっこきれいだね。あ、お gelo já derreteu onde passa os pneus。Porque tá quente。Você viu? すごいね。ここ、すべ。さっきの。今、掘りない。水だけ。あ、暑いな。Não, porque lá era sombra, né, mano? Era sombra, que lá é gelo, mano.Mas veja aí, Batalha. Tchau, Batalha. Beijo. Brota aí, só uma mané. Perto daqui ele tá. Tá junto. Ah, não vai nada, né? Vai, vai. Ah, minha só. Não, tá, futsu no Taiwan, subiram lá. Metei perto ele, tá? Tá junto. Sério? Montar e naí, filho. Uma tarachinha. Não, Lipai Kuruma, Yonko, né? Coreia, afronto daqui. Ela quer brincar com você. Minakami. Minakami.Oshiroto, frontoa,
人参できるね。いっぱい車。これはフロントだけだから滑る。そうだね。すごいね、雪が。これこれ見て。あやもうジェロアキア。すごい。ちょっとちょっと、できるだよこれ。硬いそれは。これ。うん、ほら。あいっぱいこれ。あやもう quanto? すごいね。あいき。Não tem lugar para parar, né? Eu ia arrancar uns para tirar foto. Ah, curei. Tirei. Porque aqui é perigoso parar, não tem espaço. Bueno. Vai. Outro era Yokohama, amor. Lembra que ele só escorregava quando parava, mas andando ele não. Tori, tori, pai. Mai wa saru ippai. Saru. Ippai, mama, ippai. Watashi tomete. Oh, saru, saru. Ue, buta ippai aru. Buta mo aru yo? Iro? Yama no buta. Wa inoshishi da. Inoshishi. Lembra, amor, que tinha macaco? Saru, né, ippai. Saru, ippai, ittabai. Watashi, saru, chikaku. Ue no buta ippai aru. Sugoi kumai. Buta, abunai, ne. イノシシ。そうだね。ウエスちゃん、マナカ大丈夫ね。マナカ大丈夫ね。お城。一番言われるよ。ね。土は大丈夫？大丈夫。重いだからね。お城いっぱい。濡れてるね。おお、これ。あじょーあじょーやで、あゆまちゃんはいろいろいないないあじょーみんな髪せえ、これ細くないないないあゆまちゃんいないねここ、こんなかお化けここあれ中まで雪あるじゃん。なんで風タイヤの汚い。あ、無理。あ、すごい。これは危ないね。いっぱいよ。Esperar a turma passar, né? Depois você consegue sair daqui, amor? É descida, amor. Hã? É descida. Tá sentindo? Daqui, Ru. Daqui, Ru. Ah, é parada. Tá sentindo? Vou encostar mais o carro aqui. Depois você consegue sair, amor? Ô, amor, aqui não vai escorregar, é reto, amor, é descida. Quem sabe aparece o baque, né? Tá bom, xaxinho, o baque aro. Tô nem. Onde? Wakaranai. Saru ga inai kara.
김민장 뚫은 뚫은데. 다 먹어 카페. A sua, tem que dobrar ela para não dar volume. Caiu. Foi lá no pé da cara, caiu no chão aqui. Ó. Así que chiva.